O Parque de Ciência e Tecnologia é um órgão da Pró-Reitoria de Cultura e Extensão Universitária. Ele foi criado em 2001, mas na realidade ele abriu suas portas à visitação somente em 2002, 7 de setembro. E tem uma peculiaridade específica com relação aos demais parques de ciências, que se encontra inserido num segmento da Mata Atlântica, circundado por todo o concreto da cidade de São Paulo. Só o Parque de Ciência e Tecnologia tem 141 hectares, sendo que 120 são de Mata Atlântica nativa. E a ideia foi então de explorar esse espaço, os restantes 21 hectares, para divulgar a ciência, a tecnologia, dentro de um tema bastante amplo, que é ciências da Terra, do Universo e, obviamente, meio ambiente, em função da localização, divulgar essa ciência de uma forma um pouco diferente dos outros centros de ciência, ao ar livre, com exposições, exhibits, em escala muito grande, de forma que então a visitante em geral possa interagir diretamente com esses exhibits, com essas exposições. Alguns dos experimentos que nós temos e são ponto alto do parque ficam justamente ao ar livre, e nós estamos num deles, que é a Alameda do Sistema Solar. A Alameda do Sistema Solar foi desenvolvida pela Faculdade de Arquitetura e Urbanismo. Eles desenharam, fizeram o projeto todo sobre o sistema solar em escala proporcional de tamanho e distância. Se vocês olharem para as várias peças que compõem o sistema solar, vocês vão observar que ao lado de cada peça tem uma placa que explica não só as propriedades físicas dos planetas, como também a localidade que se encontraria na proporcionalidade de distância, mencionando as cidades dentro do estado de São Paulo. Então, o visitante pode imaginar quanto deveria de se deslocar para ir de um planeta a outro para olhar para aquela dimensão. Então, essa é uma coisa interessante e é uma interação diferente daquela que se vê nos demais centros de ciência. E nós temos outro ponto alto também desse parque, que é uma mini bacia hidrográfica que tem vertedouros, onde o visitante, em escala natural, é pequeno, mas em escala natural, onde o visitante pode ter uma ideia concreta de como é que se represa a água, como é que se mede o volume de água durante diferentes estações do ano. E essa mini bacia, ela é monitorada e ela serve até como fonte de pesquisa dentro da própria universidade.